Então, esse sistema aqui realmente tem um nome, ASCII, o Código Padrão Americano para Intercâmbio de Informações. E de fato, começou aqui nos Estados Unidos. E é por isso que é realmente um pouco tendencioso em relação a As até Zs, e um pouco de pontuação também. E isso rapidamente se tornou um problema. Mas se começarmos simplesmente agora, em inglês, o mapeamento em si, é bastante simples. Então, se A é 65, B é 66 e assim por diante, suponha que você recebeu uma mensagem de texto, um e-mail, de um amigo, e debaixo do capô, por assim dizer, se você meio que olhou dentro do computador, e o que você tecnicamente recebeu neste texto ou neste e-mail aconteceu de ser os números 72, 73, 33. Ou, na verdade, aquele padrão de zeros e uns. O que o seu amigo pode ter lhe enviado como mensagem se for 72, 73, 33? Hey? Quase. Hi. É, de fato, hi. Por quê? Bem, aparentemente, de acordo com esta cola, H tem 72, I tem 73. Não é óbvio, a partir deste gráfico, o que é o 33, mas de fato, esse padrão representa hi. E alguém quer adivinhar, ou se você sabe o que é o 33? Ponto de exclamação. E este não é, francamente, o tipo de coisa que a maioria das pessoas sabe, mas é facilmente acessível por um bom gráfico fácil de usar como este. Portanto, este é um gráfico ASCII. Quando eu disse que só precisamos escrever este mapeamento mais cedo, foi isso que as pessoas fizeram. Eles anotaram isso em um livro ou em um gráfico, e, por exemplo, aqui está o nosso 72 para H, aqui está o nosso 73 para I, e aqui está o nosso 33 para o ponto de exclamação. E computadores, Macs, PCs, iPhones, dispositivos Android, basta saber esse mapeamento de cor. Eles foram projetados para entender essas letras. Então, aqui, eu poderia ter recebido hi. Tecnicamente, o que eu recebi são esses padrões de zeros e uns. Mas é importante notar que, quando você obtém esses padrões de zeros e uns em qualquer formato, seja e-mail, texto ou arquivo, eles tendem a vir em comprimentos padrão, como um certo número de zeros e uns por completo. E isso acontece de ser 8 mais 8 mais 8. Então, apenas para obter a mensagem hi, ponto de exclamação, você teria recebido pelo menos, ao que parece, cerca de 24 bits. Mas francamente, os bits são tão pequenos, literal e matematicamente, que não tendemos a pensar ou falar geralmente em termos de bits. Você provavelmente está mais familiarizado com bytes. Um byte, um byte, um byte. Um byte é apenas 8 bits. E mesmo esses, francamente, não são tão úteis se fizermos as contas. Quão alto você pode contar se você tem 8 bits? Alguém sabe? Mais alto? Mais alto? A menos que você queira ir negativo, tudo bem. 256, tecnicamente 255. Para encurtar a história, se realmente entrarmos nos detalhes de todos esses zeros e uns e descobríssemos que 1111111111 matematicamente soma em decimal, seria de fato 255, ou menos se você quiser representar números negativos também. Então, isso é útil porque agora podemos falar não apenas em termos de bytes, mas se os arquivos são maiores, kilobytes são milhares de bytes, megabytes são milhões de bytes, gigabytes são bilhões de bytes, terabytes são trilhões de bytes, e assim por diante. Temos um vocabulário para essas quantidades cada vez maiores de dados. O problema é que se você estiver usando ASCII e, portanto, 8 bits ou 1 byte por caractere e originalmente apenas 7, você só pode representar 255 caracteres. E isso é, na verdade, 256 caracteres totais, incluindo zero. E tudo bem se você estiver usando literalmente o inglês, neste caso, além de um monte de pontuação.